Notícias de Israel, 31 de julho de 2018. Forças de Defesa de Israel em ação. Ontem, mais um navio de falsa ajuda humanitária para Gaza foi interceptado mais uma vez pela IDF. Mas é importante realçar que isto não é feito como forma de provocação ou por simplesmente desejo de boicotar os palestinos. Será que já esquecemos dos terroristas do navio Mármara, que veio da Turquia repleto de terroristas com instrumentos de violência e armamento? Incêndios em Israel. Pelo menos 24 incêndios eclodiram desde a manhã de segunda-feira até o final do dia no sul do país. Todos os incêndios foram provocados como resultado de ataques com pipas e bombas incendiárias que foram lançados pelo grupo terrorista Hamas da faixa de Gaza. O preço do terrorismo. 4 terroristas foram atingidos nesta segunda-feira à tarde em 2 incidentes separados perto da cerca de segurança no leste da faixa de Gaza, de acordo com relatos árabes. No primeiro incidente, segundo os árabes, um terrorista foi baleado. E no outro incidente, 3 terroristas foram baleados. A condição de alguns deles é difícil. Turbulência a caminho da Terra Santa. Forças de resgate, incluindo equipes do Maguen David Adom e da Autoridade de Aeroporto de Israel, foram convocadas nesta noite de segunda-feira para um avião que decolou da Áustria para o aeroporto de Ben-Gurion e experimentou um fenômeno de bolsa de ar. 4 passageiros e 2 comissárias ficaram levemente feridas e foram liberados após exames médicos no local. Clima. O Centro de Previsão Meteorológica Meteotec informou que deverá ocorrer uma leve queda nas temperaturas. Hoje o dia será parcialmente nublado a claro, com temperaturas normais para a temporada. As temperaturas esperadas para hoje são Kiryat Shmoná de 22 a 33, Katsirin de 19 a 30, Tzfat de 19 a 24, Tiberíades de 24 a 36, Nazaré de 21 a 31, Haifa de 25 a 30, Tel Aviv de 25 a 31, Jerusalém de 19 a 29, Ashkelon de 25 a 30, En Gedi de 29 a 39, Beersheba de 21 a 35, Arado de 19 a 32, Mitzpe Ramon de 18 a 32, Eilat de 27 a 39 graus Celsius. Você acabou de ouvir Notícias de Israel, do Café Torá, direto de Sião.